TV.jus, canal aberto com a justiça. Sexta-feira, 5 de abril, está no ar a TV.jus. Confira os destaques desta edição. Direto para o lixo, justiça manda destruir CDs e DVDs piratas. Hoje nós trouxemos em torno de 30 mil CDs e DVDs, né, que já estavam com o processo já transitados e julgados. Crimes virtuais. Nova lei é mais rigorosa contra infratores. Procurar se expor menos. Raio-X. Relatório mostra condições de mulheres presas na capital. É uma questão social muito grave. Quase 3 séculos de história. Exposição no Poder Judiciário retrata os 294 anos de Cuiabá. Esse calor humano, isso tudo reflete no trabalho. Os detalhes você acompanha agora na TV.jus, canal aberto com a justiça. Mais de 30 mil CDs e DVDs contrabandeados foram destruídos. O material apreendido em operações foi periciado e estava armazenado no Fórum de Cuiabá. Os produtos foram apreendidos em operações policiais e integravam processos criminais. A destinação foi feita pela direção do Fórum da Capital. Hoje nós trouxemos em torno de 30 mil CDs e DVDs, né, que já estavam com o processo já transitados e julgados. E pronto já para ir para o arquivo, né? Então a gente já, com a autorização do juiz, a gente trouxe para cá. O diretor executivo da empresa Reciclarte explica que a máquina utilizada para a destruição dos CDs é um dos primeiros protótipos produzidos no Brasil. Ela contribui para a redução de resíduos que iriam poluir o meio ambiente. Tem os dois viés. É um material rico de um lado, enquanto os metais, de outro lado, se mal depositado, é potencialmente muito poluente. Então, o fato de estar atendendo essas duas pontas, mas da demanda ambiental e econômica, faz com que seja uma coisa necessária. Um CD como este demora cerca de 1000 anos para se decompor na natureza, o que torna o trabalho de destruição deste tipo de produto importante para a preservação do planeta. E, além disso, contribui para pesquisas científicas na Universidade Federal de Mato Grosso. Tem toda uma investigação. Não sei se vocês observam, mas o CD, de um lado, ela tem uma parte brilhante, que é feita de um elemento químico que tem um valor agregado, né, muito bom, que é o ródio, né? Então, isso é possível, né, de extrair esse material ser reinvestido não só em novas tecnologias que se utilize de algo similar ao CD ou outros componentes, né, eletrônicos que utilize desse material. Agora é lei. Quem invadir computadores e outros dispositivos eletrônicos pode ficar até 2 anos na prisão, além de pagar multa. Está em vigor a Lei Carolina Dieckmann. Supostas imagens íntimas do ator Murilo Rosa vazaram na internet. Trata-se da reprodução do trecho de um vídeo recente que ele fez com a mulher, a modelo Fernanda Tavares, com quem é casado desde 2007. Outro fato que ganhou repercussão internacional aconteceu com a também atriz Carolina Dieckmann, que teve seu computador hackeado em maio do ano passado. E 36 fotos suas em poses nuas e seminuas vazaram na internet. Ela ainda foi vítima de chantagem. Assim como esses casos, existem milhares de outros que acabaram ficando no anonimato. Pornografia infantil, xenofobia, intolerância religiosa, bullying são apenas alguns dos crimes considerados virtuais. Pesquisas revelam que as pessoas, quando entram na internet, nas redes sociais e se deparam com algum tipo dessa situação, não sabem quando, onde e nem como denunciar. Mas agora as coisas vão mudar. Acaba de entrar em vigor a Lei 12.737, conhecida popularmente como Carolina Dieckmann, que vai punir aqueles que não souberem se comportar de forma sensata na internet. O texto da lei estabelece, entre outros itens, que pessoas que violem senhas ou obtenham dados privados e comerciais sem consentimento do proprietário sejam punidas com penas que variam de 3 meses a 2 anos de prisão, além de pagamento de multa. Delegado responsável pela gerência especializada em crimes de alta tecnologia da Polícia Civil de Mato Grosso, Anderson Veiga afirma que os crimes virtuais cresceram em 1 ano 60% no estado. Ele acredita o fato à popularização de dispositivos ligados à internet, como o acesso maior da população a computadores, notebooks, tablets e smartphones, o que oportunizou também uma maior ação dos criminosos. Os mais comuns, isso
disparado são os crimes contra a honra. Também crime de ameaça, seguidos os crimes contra o patrimônio, que furto, furto qualificado e estelionato. Com relação ao Facebook, que é um serviço muito utilizado hoje em dia, procurar se expor menos, né, que a gente vê que a exposição no Facebook é muito grande, e também expor, contemplar suas fotografias apenas para os amigos, não deixar para o público de modo geral. Autoridades e especialistas acreditam que as mudanças na legislação, como a entrada em vigor desta lei, é um avanço para o país, mas entendem também que ainda há muito que se caminhar para que os criminosos sejam punidos com mais rapidez e eficiência. É preciso que as polícias, sobretudo as estaduais, porque a federal vai muito bem, se equipare ou na verdade, venha a se adequar na questão pericial, na questão de estrutura, delegacias, delegado especializado, delegacia especializada, equipe especializada e tecnologia adequada. A questão é nós praticarmos e verificarmos, principalmente dentro de 2 anos, na prática, o que é que isso vai acontecer. Um outro exemplo que tem feito centenas de vítimas é o chamado phishing, basicamente realizado através de e-mails e mensagens falsas em redes sociais. Geralmente oferece ofertas irresistíveis ao usuário. Mas afinal, como se proteger? Como evitar os ataques virtuais? Nesse teu tablet, nesse teu celular, naquele caixa eletrônico, ou em qualquer lugar que for invadido, ou for instalado vulnerabilidade, tem que ter lá um mecanismo de segurança. Se ele não tiver mecanismo de segurança, a pessoa pode invadir, não é crime. Justiça faz relatórios sobre as condições das detentas do presídio feminino Ana Maria do Couto, em Cuiabá. O levantamento foi feito durante um mutirão. O mutirão mapeou a realidade do presídio feminino. Ao fim do trabalho, a equipe deste juiz produziu um relatório. De imediato, ficou constatado. A unidade abriga 271 reeducandas, mas a capacidade é para 180. 271 pessoas entrevistadas, 105 pessoas condenadas, regime fechado, e 166 presas provisórias. Nós estamos individualizando quem são essas pessoas, o número do processo. Outros dados chamam a atenção. 9 estrangeiras estão presas no presídio, 7 mulheres são gestantes e pelo menos 78% das detentas foram presas por envolvimento com o tráfico de drogas. Porque os maridos estão presos, faziam com que, maridos, companheiros, namorados, faziam com que elas levassem até lá dentro. É uma questão social muito grave. E essa questão tem que ser levada, sim, à Secretaria de Políticas Públicas para Mulheres, à Secretaria de Trabalho, para que nós, que o Estado também faça a parte social para essas pessoas. O juiz explica que, além da situação das penas, foram observadas as condições da unidade. Nas entrevistas, as presas relataram casos de maus tratos, liberação de água por apenas 10 minutos ao dia e revistas consideradas degradantes. Mas o problema principal é a insalubridade. Foram detectadas doenças graves, entre elas tuberculose, AIDS e toxoplasmose. É a questão que deixa-nos muito preocupados realmente e foge das nossas condições, nós somos do Poder Judiciário, mas vamos buscar junto à Secretaria Estadual de Saúde, junto à Secretaria Municipal de Saúde, nem se for necessário conversar com os próprios governador Silval e o prefeito de Cuiabá, para que eles impulsionem e garantam dignidade às pessoas em cárceres. Agora, este relatório será encaminhado para as autoridades competentes que vão tomar providências para melhorar a situação do presídio feminino. Para que nós possamos melhorar o que lá se passa. E isso é importante para que nós possamos humanizar o sistema. Das Minas a uma metrópole, Cuiabá chega aos 294 anos e o Poder Judiciário presta homenagem à capital do estado. Uma cidade de braços abertos para abrigar de bom grado aquele que chega para construir uma história de vida.
Do alto dos seus 294 anos, Cuiabá continua generosa com os seus. Vive momentos de transformação e aponta para um futuro bastante promissor. Cantada em verso e prosa, recebe homenagem de seu povo todos os dias, como a do artista plástico Sebastião Silva, que retrata em sua obra a alegria das manifestações culturais da região. É o siriri, a viola de coxo, é o cururu celebrando a sua gente alegre e festiva. Eu resolvi fazer alguns trabalhos, né, enfocando essa cultura, a fauna, a flora, né, da nossa região, essa luminosidade que nós temos na cidade, esse calor humano, isso tudo reflete no trabalho, né? Fiquei muito contente, alegre, um lugar, um espaço público, né, onde existe o público para ver o trabalho, né? O artista sai do ateliê. E quando o assunto é entender o surgimento da capital, nada como poder viajar pela história através de reproduções importantes da construção deste estado. São dois momentos para se comemorar: o aniversário da Escola dos Servidores e também o aniversário de Cuiabá. Nós estamos aqui com o pesquisador Aníbal Alencastro, que trouxe de Portugal quadros do século XVIII que retratam a formação da Capitania de Mato Grosso. Professor, qual a importância que o senhor vê de trazer ao público essas informações nesse momento em que se comemora o aniversário de Cuiabá? Pois é, Cuiabá está se fazendo 294 anos e para nós é uma felicidade, né? A nossa cidade está se transformando numa metrópole, né? Logo estará fazendo seus 300 anos de vida. Então, nós temos que buscar a nossa origem. Eu por acaso, eu fiz uma viagem a Portugal e de lá eu trouxe uma porção de coisas, uma porção de informações que aqui em Cuiabá não tinha. Vamos aproveitar então, professor, vamos fazer uma viagem através desses quadros. O senhor pode ir explicando para a gente? Sim, esse quadro aqui, o mapa topográfico de Mutuca, é um desenho feito no século XVIII, quando chega aqui os bandeirantes e eles vão à procura de ouro, eles chegam até a forquilha aqui, que era a confrontação do rio Mutuca no rio Cochipó, e lá houve a exploração de minas de ouro, certo? E mais tarde se tornou Arraial de Forquilha. Ali foi assinado o ato de fundação da cidade de Cuiabá. Esse aqui é o primeiro mapa em que mostra a capitania de Mato Grosso. Essa capitania se tornou depois província e depois estado. Esse material tem um valor histórico inestimável. Sim, porque aqui está a origem da nossa cidade, né? O porquê que Cuiabá aparece importante nesse momento? Porque era uma mina de ouro, certo? Então, Cuiabá apareceu antes do Tratado de Madrid, certo? Então, com a presença das minas de ouro aqui de Cuiabá, é que se forçou o Tratado de Madrid. Nossos parabéns a Cuiabá. TV.jus, canal aberto com a justiça, fica por aqui. E este telejornal pode ser visto também diariamente na TV Assembleia, canal 30,